Olá amigos que acompanham o canal, nesse vídeo aqui eu vou passar para vocês informações da partida Altos e Santa Cruz, confronto válido pela sétima rodada do Campeonato Brasileiro da Série C, que será disputado neste sábado às 5 da tarde no estádio Lindolfo Monteiro em Teresina. No vídeo eu vou falar sobre transmissão ao vivo e serão várias opções, também falo sobre os desfalques das equipes, as possíveis escalações e trago aí quem será o trio de arbitragem. Mas antes de passar essas informações, eu vou situar vocês sobre a situação de cada time na tabela de classificação, que não é nada boa. O Altos, que há duas rodadas chegou a liderar a chave, né, a liderar o grupo A, vem de duas derrotas consecutivas, o que lhe deixou perto da zona de rebaixamento. O Jacaré soma os mesmos 7 pontos que o Jacuipense é o primeiro time dentro da zona de rebaixamento e que já jogou na rodada, e o Altos tem essa mesma pontuação, né? O Altos então é a última equipe fora da zona de rebaixamento. E como o Jacuipense já jogou, o Altos não corre o risco de entrar no Z2 nessa rodada. Já a distância para o G4, essa interessa ao Altos, é de apenas 2 pontos, o que lhe dá a chance de voltar para a zona de classificação ainda nessa rodada. O Santa Cruz é a única equipe do grupo que ainda não venceu e ocupa a última colocação com apenas 3 pontos. E para piorar a situação, nem mesmo a vitória lhe tirará da lanterna nessa rodada. Mesmo vencendo, o Santa Cruz não vai deixar a última posição. E se perder, poderá ficar até 6 pontos atrás do primeiro time fora da zona da degola. Olha a situação aí da Coral nessa Série C do Campeonato Brasileiro. E onde assistir Altos e Santa Cruz ao vivo ou ouvir pelo rádio? Como eu falei, o torcedor aí terá algumas maneiras de acompanhar essa partida ao vivo e com imagens. Por TV aberta, a Band vai mostrar o jogo para as regiões Norte e Nordeste. Já a plataforma de streaming da Zon exibirá o jogo para todo o Brasil. E essa mesma transmissão do DAZN estará disponível também no TikTok e de forma gratuita, né? Então, esse foi o jogo escolhido pelo TikTok, né? O TikTok que transmite, né, um jogo por rodada. Esse foi o jogo escolhido pela plataforma TikTok. Mas o torcedor também, né, que não tiver acesso aí a essas plataformas ou a TV aberta, ele também poderá acompanhar o jogo por algumas web rádios. Na Gazeta do Futebol, e o link está na descrição, eu deixei lá algumas opções de web rádio que vão transmitir essa partida entre Altos e Santa Cruz. E como é que chegam os times para o jogo? No Altos, o técnico Marcelo Villar prometeu mudanças no time titular, e essas mexidas já começaram pela defesa. O zagueiro Leandro Amorim, que vinha sendo titular, sequer foi relacionado para esse jogo. As novidades podem ficar por conta das estreias de Wesley e Mimica, recentemente contratados. O lateral esquerdo Thiaguinho e o atacante Cezinha retornam após cumprirem suspensão contra o Floresta. Já o Santa terá mudança em todos os setores, né? O Carl e o Bustamante foram dispensados durante a semana. Por outro lado, o Victor Oliveira deverá fazer a sua estreia. Já o William Alves foi liberado do isolamento social e fica à disposição da comissão técnica. Possíveis escalações das duas equipes para o jogo desta tarde. Vamos começar pelos donos da casa. O Altos deverá ir a campo com o goleiro Fábio, a defesa formada pelo Jean, Mimica, Rafael Araújo e Thiaguinho. O meio de campo deverá ter o Jorginho, o Rei e o Roger Gaúcho. Na frente, o Clenilson, o Manuel e o Betinho ou o Cezinha. Técnico Marcelo Villar. No Santa Cruz, o Santa Cruz deverá ir a campo com o Jordan no gol, a defesa formada pelo Wellington, Rafael Castro, William Alves e Leonan. O meio de campo deverá ter o Michael Lucas, o Vitinho, o Augusto César e o Rondinelli. Na frente, Lucas Batatinha e Pipico. Técnico, Roberto Fernandes. Trio de arbitragem para esse jogo. O trio de arbitragem para esse jogo virá do estado de Goiás. O Eduardo Thomas de Aquino Valadão apita o jogo e terá como assistentes o Márcio Soares Maciel e o Adriano Eterno de Jesus Mendes. Então esse aqui será o trio de arbitragem para o jogo desta tarde. Bom pessoal, então essas as informações que eu tinha para trazer para vocês a respeito deste jogo. Espero que vocês tenham gostado e deixe aqui nos comentários o seu palpite. Você acha que o Altos vai se recuperar aí dos dois tropeços seguidos e vai voltar a subir na tabela de classificação? Ou você acha que o Santa Cruz finalmente vai vencer o seu primeiro jogo na Série C e vai aí aos poucos tentar sair dessa zona bastante desconfortável? Deixe aqui nos comentários a opinião de vocês, que eu estou muito curioso para saber. Por enquanto eu vou ficando por aqui, um forte abraço a todos e até um próximo vídeo. Valeu!